Olá, eu sou Alexandre Revoredo, eu sou músico, compositor e poeta aqui na cidade de Garanhuns, Pernambuco. No início de 2020, agora no mês de março, eu lancei um disco com 11 canções autorais e inéditas. Essas canções, elas trazem o meu universo, né? O meu universo lírico, o meu universo sonoro, construído ao longo desses 15 anos de carreira enquanto cantor solo, enquanto artista, desde 1996, que eu toco muito por aí. Mas a minha carreira mesmo, ela começou a partir do momento que eu assumo o meu nome e trago o meu repertório, as coisas que eu quero trazer para o palco. E essa construção, sobretudo, das canções autorais, dessa identidade musical, ela vem nesses últimos 10 anos, a partir de 2010, a partir também de parcerias com outros artistas aqui da cidade e também da região. O meu disco começou a ser gravado em 2016. Finalizamos ele agora e nele eu conto com participação de vários artistas, vários parceiros também, parceiros de estrada, parceiros que eu conheci durante esse período de gravação. O disco tem uma sonoridade meio eletroacústica, né? Eu trago muito o violão, que é o meu instrumento, o instrumento que eu mais me identifico. Também o acordeon, o bandolim, o baixo acústico. E a guitarra também, com baixo elétrico, para trazer uma sonoridade mais moderna. A gente optou por não fazer com bateria, a gente traz um som mais orgânico através da percussão. Então, a sonoridade do disco, ela traz uma coisa nova, né? Apesar de flertar com vários ritmos pernambucanos, como o xot, o baião, a ciranda. A gente fez algumas releituras e trouxe para dentro do disco também. A poética que eu trago dentro da minha canção é uma poética muito envolvida com o cancioneiro popular, com a poesia popular. Aí eu trago a mesa de glosa, eu trago a poesia metrificada, a poesia rimada. Isso tudo que foram coisas que eu aprendi, que eu comecei a conviver, comecei a perceber dentro da minha própria fala, dentro da minha própria estética de escrever. E esse disco traz muito dessa poesia e também traz muito dos poetas do Agreste, dos poetas do Sertão, dos poetas do Nordeste. A primeira canção que eu vou apresentar para vocês se chama Vingança e é uma parceria minha com o poeta Marcelino Freire, lá da cidade de Sertânia. Vingança é um poema, é uma canção que nasceu a partir de um poema. Eu conheci o Marcelino numa oficina de literatura, numa oficina de escrita criativa, e a gente se identificava bastante com o texto do Marcelino, a gente se identifica, na verdade, bastante com o texto do Marcelino. Em um determinado momento, a gente estava comemorando, assim, confraternizando no final da oficina, e minha companheira se levantou e declamou a poesia Vingança. Quando ela terminou de declamar o poema, Marcelino olhou para mim e fez: isso dá uma música, né? Fiquei provocado com aquilo, fui para casa, me sentei, foi uma canção que saiu assim de primeira. Primeiro acorde que eu coloquei já chamou uma melodia que foi sendo construída ali quase que instantaneamente. Inclusive um processo que é um processo que eu não costumo fazer. Normalmente eu faço ou a letra da canção ou a melodia de alguma letra que chega para mim. Mas Vingança foi uma dessas canções arrebatadoras que chega assim logo de primeira. Então, para vocês eu vou tocar agora Vingança. As lâminas de Xangô eu quero, dentes afiados de um dinossauro. Por que não a mandíbula de um tubarão, o punhal de um cangaceiro, o focinho de um cão? Eu quero o olhar de um guará certeiro, no peito armadura de arcabuzeiro, o veneno da cascavel, o pontapé de garrincha, ao gol, a fuga de um beija-flor. Eu quero os hormônios de Hércules, eu quero os neurônios de Einstein, o ódio de Cristo e o que for preciso, a paciência de Jó,
o laço do passarinheiro, sim, todos os tipos de nó. O poder da água, o fogo e o carvão, as armadilhas do coração. Eu quero São Jorge e seu dragão. Eu quero todas as forças comigo, meu amor. Todas as forças comigo, meu amor. Eu quero os hormônios de Hércules, eu quero os neurônios de Einstein, o óleo de Cristo e o que for preciso. A paciência de Jó, o laço do passarinheiro, sim, todos os tipos de nó. O poder da água, o fogo e o carvão, as armadilhas do coração. Eu quero São Jorge e seu dragão. Eu quero todas as forças comigo, meu amor. Todas as forças comigo, meu amor. Para quando você me deixar na mão. Essa canção que eu vou tocar agora se chama Argumento. E Argumento é a minha segunda parceria com o poeta Tiago Martins, que é um grande compositor, um grande rabequeiro também. E Argumento, ela nasceu pela internet. Ele manda uma provocação para mim, a música chega na metade do verso, eu pego aquela metade do verso, continuo e dali a gente sai desenvolvendo. É uma música que já chegou muito bem encaminhada com a sua melodia e com a sua proposta mesmo do que ela queria dizer. E acaba que há uma simbiose e a ponto de a gente não saber onde um começou e onde o outro terminou. É uma canção que eu gosto muito de tocar, porque ela tem um violão, um arranjo de violão que foi feito pelo Juliano Holanda, na verdade, que é o diretor musical do disco. Um arranjo muito gostoso de tocar. E como o violão é o meu instrumento, é uma canção que eu gosto muito de tocar nos shows, tocar somente como voz e violão, ou acompanhado com a banda. E eu vou fazer ela agora para vocês. Então, com vocês, Argumento. Eu entendo o movimento do que houve entre nós. Esse grito é um argumento do que disse a nossa voz. Meu coração tem dó do teu. E o teu também tem dó do meu. Então compus uma canção pro que passou não fosse em vão. Eu entendo o movimento de tudo que aconteceu, dessa história e do lamento do que foi você e eu. Saiba então, não fique triste, foi bom o que sucedeu. E quando nada existe, nenhum de nós dois perdeu. Meu coração tem dó do teu. E o teu também tem dó do meu. Então compus outra canção pro que passou não fosse em vão.
canção. Pro que passou não fosse em vão. Porque quando nada existe, nenhum de nós dois perdeu. A próxima canção se chama Passo Tempo. É uma parceria minha com Kleber Albuquerque. Em um determinado momento da gravação do meu disco, eu senti falta de uma canção que falasse sobre o tempo, para poder costurar melhor a narrativa que estava se construindo para o disco. E eu tinha conhecido o Kleber numa mesa, a gente fez uma mesa de conversa sobre música e literatura, sobre composição. E o Kleber é uma figura incrível, um grande compositor. E eu sugeri, Kleber, vamos fazer nossa primeira parceria? Vamos fazer alguma canção que fale sobre o tempo? E Kleber me mandou uma provocação, já muito também, muito bem encaminhada, né? Com uma estrofezinha ali já bem desenvolvida. E era um shot, né? Quando chegou para mim, a música chegou como um shot. E no estúdio a gente fez algumas alterações e colocou ela no compasso 6x8. Ela ficou uma coisa meio flamenca, uma coisa mais... ficou mais pesada no disco, na verdade ela ficou mais pesada, bem percussiva, com acordeon, trazendo aquela sonoridade da tarantela, da música italiana, assim também. E aí eu convidei o poeta Antônio Marinho para declamar dois poemas meus que falam sobre o tempo dentro da canção. E eu vou executá-la aqui com violão de 12 cordas, e vou declamar esses poemas que estão também no meu disco, na voz de Antônio Marinho. E a canção... Passo Tempo para vocês. Da hora em que eu nasci ao dia em que eu passar, passo meu tempo a cantar o que na vida aprendi. Nada levamos daqui, por isso vou semeando e com a arte cantando que essa vida ultrapassa. Enquanto o tempo me passa, eu passo o tempo cantando. O tempo passa num passo ligeiro, que nem dá tempo de acompanhar. Seu passatempo é se passar inteiro, enquanto troca tudo de lugar. O tempo passa com um passo certeiro, marcando o passo sem descompassar. A gente corre feito doido atrás do tempo, sem pensar nenhum momento aonde o tempo quer chegar. Com tanta pressa porque vive só correndo, o seu tempo dá um tempo pra gente descansar. É cicatriz e vive por um triz, é uma escola pra vida ensinar. E sopra a vela para o meu veleiro, e pesa o peso do saber pesar. E acerta o ponto do nosso ponteiro, e aponta o roteiro desse caminhar. A gente corre feito doido atrás do tempo, sem pensar nenhum momento aonde o tempo quer chegar. Com tanta pressa porque vive só correndo, o seu tempo dá um tempo pra gente descansar. O grito sai da garganta, ecoa e desata os nós, e a língua lança feroz o verbo que a musa canta. É quando a canção encanta e a melodia transpassa, e cada verso se enlaça com a nota que está soando. Eu passo o tempo cantando enquanto o tempo me passa. E dá o tom primeiro e derradeiro, o tempo passa ligeiro pra ultrapassar.